Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo em nosso canal de manutenção de impressoras, configurações. Meu nome é Messias e no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como fazer a impressão simples e duplex da impressora HP LaserJet M125A. Caso esse vídeo seja útil para vocês, deixe seu like, inscreve no canal, compartilhe e ative o sininho para ser notificado com os vídeos novos. Então, pessoal, é o seguinte, para fazer a impressão nessa impressora, o primeiro passo é instalar essa impressora na porta USB, ok? Coloque o nome da impressora aqui, drives HP M125, e clique em Enter. Na primeira linha de pesquisa, entre nela, vai ser direcionado para o site da HP. Aqui você escolhe o driver, ok? Drive completo. Escolhendo o drive completo, você clica em Download e segue os passo a passos. Eu vou deixar na descrição de vídeo como faz a instalação dessa impressora na porta USB, ok? Agora, após a instalação feita, você abre um arquivo, por exemplo, um arquivo em PDF para fazer uma impressão simples. Clique aqui após abrir o arquivo, clique aqui em Arquivo, né? Esse aqui é um arquivo PDF. Vem aqui em Imprimir. Esse arquivo aqui ele tem 18 páginas, ok? Mas eu vou imprimir vou imprimir aqui só uma página. Selecione aqui páginas. No caso aqui eu vou escolher somente uma página. Mas caso eu queira imprimir as 18 páginas, né, o arquivo completo, eu deixo ele aqui ele em tudo. Clico aqui em imprimir, ele vai puxar uma por vez. Como é somente para demonstrar, eu vou imprimir só uma folha. Só a primeira página. Após isso, clique em imprimir. Caso vocês queiram também imprimir mais de uma cópia, clique aqui, ó. Duas, três, quatro. Ok? Só mudar aqui. Clique aqui em imprimir. Impressão simples somente de um lado, ok? Agora vamos fazer a impressão dos dois lados. Então, para fazer a impressão duplex, frente e verso, neste equipamento, você clica aqui em Arquivo e vai imprimir. E aqui você vai fazer o seguinte, né? Você vai escolher aqui quantas páginas, né? No caso aqui é 18 páginas que o arquivo tem, no meu caso aqui, ok? Então ele vai dar 9 folhas, né? De um lado e do outro. Só que aqui no caso aqui eu vou escolher somente 4 páginas, a número 1 a número 4. A número 1 até o número 4. Eu venho aqui e coloco 1 tracinho 4. Então, eu vou imprimir 4 páginas em duas folhas, ok? Eu seleciono aqui, ó, imprimir os lados do papel. Imprimir em ambos os lados do papel. Você tem que marcar para fazer a impressão duplex. Você clica aqui, ó. Imprimir dos dois lados. Aí ele vai abrir essa opção aqui, ó, no sentido de borda maior ou no sentido de borda menor. Qualquer uma delas aqui dá certo, ok? Vou deixar no sentido de borda maior. Feito isso, você pode deixar aqui como também automático, retrato ou paisagem. Vou deixar como automático, ok? Após isso, clique em imprimir. Antes de você de clicar em imprimir, detalhe, a impressora HP M125, assim como a M1132 e outras que não tenha o duplex automático, né? Aliás, que não faz impressões duplex, não tem um mecanismo que vira a folha no automático, você tem que virar a folha manualmente, ok? A impressora M125 você só consegue fazer impressão duplex virando a folha, tá ok?
Então você clica em imprimir. Ela vai puxar ali uma folha. A primeira página vai imprimir duas páginas, né? E vai parar e vai piscar aqui, ó. Vai ficar piscando, ok? E vai dar uma mensagem aqui no seu computador lá, ó. O primeiro lado do documento está sendo impresso, ok? Quando acabar, você clica em continuar. Você clica em continuar, continuar lá no painel, ok? O continuar da impressora M125 é esse botão aqui, ó, o verde. Antes de clicar em iniciar, de continuar, você tem que pegar as folhas do jeito que está aqui, ó. Pegar aqui e colocar aqui. Ok? Sem virar, sem nada. Após isso, clique em continuar. Aí está imprimindo o outro lado. Ok, pessoal? Então aqui está a primeira página, a segunda, a terceira e a quarta página. Ok? Agora vamos fazer essa impressão no Word. Esse aqui foi em PDF. Vamos fazer lá no programa Word. Então, pessoal, agora vamos utilizar o programa Word, ok? Para fazer impressões. Um arquivo também de quatro páginas, né? Tem aqui, ó, página 2, página 3, página 4. Vou deixar aqui especificado para a gente fazer, conferir em seguida. Ok? Vamos aqui no programa, vamos aqui em arquivo. Clique em imprimir. Nome da impressora, no caso aqui HP M125. Ok? Agora você escolhe aqui, ó, imprimir um lado, vai imprimir quatro páginas, né? Quatro folhas, uma por vez. Mas aqui, como é muito simples, você quiser imprimir aqui somente de um lado, né? Você clica aqui em imprimir e escolhe aqui a quantidade de folhas, né? E pronto. Clica em imprimir, vai puxar uma por vez. Agora, fazer impressão duplex na impressora HP M125, como 1132 e outras, que não tem duplex automático, você clica aqui, ó, escolhe aqui, ó, imprimir dos dois lados. Ou pode escolher essa opção aqui, imprimir dos dois lados, ou imprimir manualmente nos dois lados. Todas duas você consegue fazer impressão dos dois lados, ok? Somente você tem que virar, né? Vou escolher essa aqui dos dois lados. Feito isso, escolhe quantas páginas quer. Vou escolher uma só, para ficar mais fácil. Clique em imprimir. Vai aparecer essa mensagem aqui para você apertar o botão continuar. Vai imprimir aqui a página 1. Ok? E a outra, e vai utilizar as duas folhas. Nesse caso aqui, você vai pegar desse jeito aqui, ó. Pegou e colocou aqui, ó. Faz nada, nem vi. Ok? Ela imprimiu aqui, ó. Tá impresso de um lado e na outra folha também. Feito isso, é só o continuar aqui, ó. Continuar que fala lá que dá a mensagem é esse aqui, ó. Clicou aqui. Vai imprimir agora o outro lado. Vamos ver o que aconteceu aqui. Acho que puxou aqui, ó, duas folhas, ok? A impressora puxou duas folhas. Vamos ter que repetir que não deu certo. Não dá para vocês. Impressora aqui, o papel parece que está meio colando. Vou ter que fazer a repetição, ok?
Então, só vou fazer novamente aqui, arquivo, imprimir, imprimir dos dois, todas as páginas, imprimir nos dois lados, ok? Clicar em imprimir. Aí está falando aqui, o primeiro lado do documento está sendo impresso. Quando a impressão for concluída, retirar a pilha e virar. Troquei o papel, troquei um outro tipo de papel. Agora terminou, coloca aqui. Colocar certinho aqui. Isso. Coloca certinho aqui, ok? Sem cortar o vídeo, direto. E clique em continuar. Ah, viu? Agora fez a impressão. Primeiro lado. Segundo lado. Ok? Questão duplex, ó. Um lado, dois lados. Terceira página e a quarta página. Ok, pessoal? Então, fazendo dessa forma aí, você consegue fazer a impressão duplex na impressora M125, ok? Que é essa aqui. Mas o processo é o mesmo das outras aí que não tem o duplex. Essa impressora, ela não faz impressão automática duplex, impressão frente e verso. Impressoras que fazem impressões frente e verso, caso vocês queiram, eu posso deixar na descrição alguns modelos, né? Como é HP M425, M401, 2035, HP 2055, tem vários modelos, ok? Inclusive aí no canal tem modelos, né, variados, tanto de HPs como Brothers e outras marcas também, ok? Tem vários modelos aí, impressões, impressora. Só faz impressão e impressoras multifuncionais como essa aqui, ok? Essa aí, no caso, só faz impressão manualmente duplex. Você gostou do vídeo? Foi relevante? Deixa seu like, inscreve no canal, compartilhe e ativa o sininho aí para você ser notificado com os vídeos novos. Grande abraço e até o próximo vídeo.